boa, rapaziada. Ixi, quebrou a linha. Pipa de metrão, onde ele foi, rapaziada? Putz, mano. Tá filha da mãe. Vai embora. Vai embora o quê? Olha isso, rapaziada. É assim não, filho. Vai tomar ela assim. Rodou. Botou a missão do tirante, mano. Caramba. É isso, meu irmão. Olha ele descendo aí, ó. Laminadão, ó. Todo desenhado. Rabiola show, hein? Olha ele aí. Nossa! Lindo, hein? Foi ela, hein, rapaziada? Foi ela, hein? Vai embora o roxo lá. Da hora, mais um relão aí, ó. Pegou a linha frouxa. Olha lá, rapaziada, ó. Assim não, Barba. Azul. É entilhada, Barba. Copa do Barba. Barba tomou, rapaziada. É batendo. Foi relo, hein? Não é por nada não, mas o cara tá ganhando, hein? Deu relo, mais um aí, ó. Mas eu cortei três. Olha isso, rapaziada. Guerra de gigantes aí, hein? Caralho, velho. Olha que show. Vermelho embaixo. Mais dois em cima, ó. Da hora, hein? Olha o vermelho aqui, ó. Tá vendo aqui em cima? Cena legal dos pipa, hein, mano? Só pipa bonito. Olha lá onde tá, ó. Olha o cruz, rapaziada. Tá ruim de ver aqui, mano. Olha lá o outro descendo. Agora foi. Foi longe, hein? Pipa é verde. Olha quem foi, Léo. Oi, Balonete! Aqui, ó. Olha lá. Tá no alto, hein? Pipão, hein? Ixi, ah, não. Olha a raviola dele. Tá da hora, hein, rapaziada? Ó. Fala logo. Que show, mano. Não, você fazer merda assim é tirar. Eu não tenho esse modelo de raviola. Pipão louco. Olha o T, rapaziada. Pipão da hora, hein? Tá não. Vocês vão ficar 3 dias pôr esse tipo. Show. Mais um pro alto aí, galera. Ó. Eu te mandei. Eu vi de você. Vou esperar essa rapaziada. Vai tirar. Não, viado. Da hora, hein? Olha ele todo aí, ó. Vamos virar aí, ó. Que show, hein, rapaziada. Olha. Da hora, ficou bom. Mais um que subiu aí, hein? Bitucas. Ai, caramba, eu não vi, agora eu não vi. Vai, Dan! Olha ele vindo lá. Não puxa mais, irmão, puxa mais, que depois é pressão. Olha lá. Tá perseguindo, hein? Subiu, hein, rapaziada. Aí, ó. Olha isso. Mais um pipão louco pro alto, hein. Tem outro lá, cara, pro alto. Nossa, renave. Olha a rabiola desse pipa, o talento. Trava. Perfeito, hein, galera. Vamos ver se nós conseguimos colocar ele todo na tela. Aí, ó. Ficou legal, hein? Deixa ele, estica aí, ó. Olha pela rabiola também, ó.
Olha aquela esticada. Da hora. Ó o T, rapaziada. Ó o T. Tá atacando, tá querendo pegar o peixão, ó. Olha isso. Pegando a rabiola do peixão. Ixi, o peixão agora vai descer com tudo. Ixi, enroscou a rabiola. Olha lá. Ixi, que zica, hein, galera. Peixão virado pra baixo, ó. Mudou a rabiola dele. Alguém pega esse cara, mano? Olha lá. É o Pipatê, rapaziada. O Pipatê tá lá em cima, lá. Cadê o T? Não, eu vou deixar ele subir. Olha lá. Tá no mó drama agora. Tá no mó drama. Puxa, corta, estica, solta. Aí agora, vamos lá morder no meio também. Olha como que tá. Quem será que vai ganhar esse duelo aí, galera? Agora. Enroscou, mano. Cada um com sua habilidade, hein? Aí, rapaziada, ó, travou. A rabiola do peixão travou no Pipatê, mano. Olha lá, ó. Olha o Pipatê lá, ó. Certo? Aí como ficou abertão, é isso? É muita rabiola o peixão, né? É um raião, bambu, rapaziada, de 80 aí, ó. Ixi, já arrasou. Mano, de verdade, vocês querem ver? Juro pra você. Tá esticada, tá esticada. Olha isso. Cadê o... aqui a rabiolinha aqui, ó. Vai descarregar até o meu afundar, ó. Ixi, mano. Manobra agora. Aí, ó, abaixou até aqui, rapaziada. Tacou o réuzinho. Abaixou a linha. E o peixão ficou como? Todo estraçalhado. Pira! Tá bom, pelo menos a rabiola é inteira. Deitou lá. Cara chato, mano. Show.